Ah, tem medo de cair as bolas. Sim, tu vai comprar pra tua semana no inverno. Vai assim. Parar? Eu já deixa guardar. Fala meio baixinho que não saiu as vozes, né? Eu tô falando que se a Fran estivesse aqui, ela ia dizer pra bater ali e chamar o Lugo.
ar-condicionado. Alguns têm ar-condicionado. Eu volto aqui mais. O que eu quero fazer no final do ano?